jurídico do fato social. Ora, faz uma norma, transforme o fato social em jurídico, a norma tem que prever qual é o fato social que ela está justamente disciplinando. Então, não temos como disciplinar o fato social sem dizer qual é o fato social. Tá? Então, nós já falamos aqui há 15 dias, aliás, daqui a 15 dias, pessoal, trago os códigos de vocês. Tá? Aí nós vamos trabalhar direto em cima do código. Vamos trabalhar direto em cima do código. Mas daqui a 15 dias nós vamos dar, por exemplo, o fato social nascer com vida. Quais são as implicações do nascimento com vida? Daqui a 15 dias. Bom, se a norma jurídica prevê o nascimento com vida, a norma jurídica tem que, justamente, prever qual é o fato social. Então, toda norma vai ter um suporte fático. O que é o suporte fático? É justamente o fato social que ela prevê. Ah, é isso aí. Bom, esse fato social, agora já vou avançar um pouquinho, é o chamado fato social hipotético. Ou abstrato. Alguns autores chamam de fato social hipotético. Outros autores chamam de fato social abstrato. Não tem maior relevância para nós aqui com o outro. Vocês vão entender o porquê desse hipotético abstrato até o final da aula 2. A sua deixa de estar assim. Bom. Repito, por que a expressão suporte fático? É um fato social que dá suporte para a criação da norma. Toda norma tem que ter um suporte, tem que ter um fato social. Então, esse fato social é um suporte fático. E toda norma jurídica tem um preceito. O que é o preceito? É a eficácia jurídica. Isso é. Efeitos. Quais são os efeitos da norma? Pessoal, porque é justamente com os efeitos o que o direito normatiza o fato social. Justamente. Como assim? Exemplos da semana passada. A pessoa menor de 16 anos é um fato social. Sim, nós sabemos que isso aí tem relevância para o direito. Se a pessoa tem 10 anos, 15 anos, a pessoa vai assinar um contrato, se a pessoa vai casar. A idade, 16 anos, é uma idade que tem valor jurídico. Bom, então, qual é o fato social? Ser uma pessoa menor de 16 anos tem efeito. É um direito normatismo. Se a pessoa assinar um contrato com menos de 16 anos, se a pessoa assinar só assim esse contrato, esse contrato é nulo. Se a pessoa casar com menos de 16 anos, em princípio, tem uma exceção, esse casamento é nulo. Tá? Enfim, o direito normatiza. Essa pessoa é considerada absolutamente incapaz. Tá, pessoal? Lá no direito penal. Direito penal. Qual é o fato social? Matar alguém. Em matando alguém, qual é o efeito? Qual é a eficácia jurídica? Qual é o efeito jurídico desse fato ser jurídico? A pessoa vai responder por uma pena de 6 a 20 anos. Tá? Outro exemplo. Fulano, o Alberto comprou um imóvel. Tá? Então, o Alberto comprou um imóvel por R$1 milhão. Qual é o efeito disso aqui? Vai pagar o imposto de transmissão, vai pagar mais ou menos aí uns R$20 mil só de imposto de transmissão para que o imóvel venha para o nome dele. Então, direito tributário. Então, existe um fato social, existe um preceito. Tá bem, pessoal? Tá? Bom. Basicamente, até aqui foi recapitulação. Vamos passar. O que acontece? Para nós criarmos a norma jurídica, para se criar a norma jurídica, há necessidade do estudo de três planos: da existência, da vigência e da incidência. E
é o que nós vamos fazer agora. Vejam bem. O que é o plano da existência? Pessoal, o plano da existência é quando uma lei, uma norma política é promulgada. Aí nós vamos dizer assim, mas como assim promulgada? De novo, pessoal, isso é da nossa matéria. A nossa matéria tem que transitar por várias outras matérias do procedimento de vocês. Claro que eu não vou aprofundar isso tudo, mas eu de novo vou ter que fazer uma referência. Isso vocês vão estudar na matéria em direito constitucional e introdução do estudo de direito. Então eu vou ter que fazer uma breve paralelização. Normalmente, quando a gente tem uma lei, o que a gente tem? Um projeto de lei. Vocês são vereadores dos municípios de vocês. Vocês são deputados estaduais, não são deputados federais. Então vocês vão criar uma lei, ou municipal, ou estadual, ou federal. Vocês simplesmente criam uma lei? Não. Vocês primeiro farão um projeto. Então vocês vão criar um projeto. Pessoal, esse projeto é submetido à aprovação do Poder Legislativo. Então, o Poder Legislativo vai aprovar o projeto. Já é primeiro, a pessoa cria, a legisladora, cria. Eu vou criar um projeto. Digamos, vou criar um projeto determinando a proibição da venda de bebidas alcoólicas nas praças públicas. Então, estou dizendo para menor ou para maior. Então, naquele município não tem venda de bebida alcoólica em praça pública. Seja um ambulante, seja um barzinho, seja uma lanchonete. Por razões diversas, eu entendo que a gente tem que criar essa lei. Tá. Então, eu sou um vereador, eu tenho um projeto e eu submeto esse projeto ao Poder Legislativo. No caso, a Câmara dos Vereadores. Muito bem. Aí, o Poder Legislativo aprova ou não o projeto. Bom, se o Poder Legislativo não aprova, terminou a nossa lei. Nossa aula, vamos ir para casa agora. Eu fiz um projeto. Ah, vocês são meus pares do Poder Legislativo. Eu submeto a vocês. O projeto não foi aprovado, claro que não vai ser lei. Se não vai ser lei, nós não vamos transformar o funcionamento. Tudo bem? Mas digamos, o projeto é aprovado. Tá? Em sendo aprovado o projeto, ele é submetido ao Poder Executivo. Então, vai para o prefeito, vai para, se é em nível estadual, vai para o governador, a governadora, se é em nível federal, vai para a presidência, enfim. Então, esse projeto continua tramitando, vai para o executivo. Aí, o que pode acontecer? O executivo pode, e aqui nós temos dois caminhos. O executivo pode sancionar. O que é o executivo sancionar? Ele aprova a lei. Ele concorda com a lei. Ele aprova. Então, o projeto que nós fizemos foi aprovado pelo legislativo, foi para o executivo e o executivo concorda. Pessoal, no momento que o executivo concorda, está promulgada a lei. Pode acontecer veto do executivo. Aí vocês vão perguntar, mas o que é um veto?
Quando acontece o veto, este veto é submetido novamente ao poder legislativo. E aí o que vai acontecer? O legislativo pode concordar com o veto. Ou pode derrubar o veto. No momento em que o legislativo derruba o veto, nós temos aqui também a lei. Então, cuide aqui. Nós começamos com um projeto que o legislativo aprova. Repito, se o legislativo não aprova, tem um novo projeto. Não há mais o que se discutir. Bom, vai para o executivo. Se o legislativo aprova, o legislativo pode sancionar. O que é sancionar? Aprovar a lei. Pessoal, por que plano da existência? Agora eu vou falar para vocês. No momento em que o poder legislativo sanciona, a lei existe. Existe a lei. Ela passa a ter existência. A lei antes era um projeto. Agora é lei. Entendeu? O que acontece aqui? Repito, tecnicamente, o que se chama? Promulgação. A lei foi promulgada com a sanção do poder. Um caso de voto do poder legislativo. Calma, essa profissão está pulando. Tá. Então, a lei existe. Por que a lei existe? Repito, porque ela foi sancionada. Tranquilo? Não tem várias situações. Projeto legislativo aprovou, foi para o executivo, executivo aprovou, a lei foi sancionada, a lei existe. Bom. Tá bem, pessoal? Bem. Pode do poder executivo vete. O que é vetar a lei? Bom, o poder executivo não concorda com a lei. Pessoal, e pode não concordar por N razões, não é na nossa matéria que a gente vai estudar. Tá? Por N razões, de repente é um artigo, de repente é um inciso, de repente é um capítulo da lei, de repente é a lei no seu todo. Enfim, o executivo veta. Quando o executivo veta, volta para o poder legislativo. E aí das duas, uma. Ou o legislativo concorda com o veto, e se concordar com o veto, a lei está vetada. Isto é, a lei não existe. Ou o legislativo derruba o veto. O que é o legislativo derrubar o veto? Transformamos o projeto em lei. Entendeu? Parênteses. Muito possivelmente, mas o Brasil tem variáveis. Pela nossa cultura, que a gente está acompanhando até pela mídia. Se o projeto já foi aprovado aqui pelo legislativo, tá? Dificilmente o legislativo vai deixar de derrubar o veto. Pessoal, essas são aquelas questões que muitas vezes a gente fala quando das eleições. Né? A gente fala assim: ah, o poder executivo tem a maioria na Câmara, não tem a maioria na Câmara. Tá? Justamente aqui. Se ter a maioria, não ter a maioria. Digamos, tá, pessoal? Digamos, só para dar um exemplo, sem tentando dizer bem didático, tudo tirando. Se a gente tem um prefeito, um governador, um presidente, digamos, do PSDB, eu não falei que é MDB, que é do PT. Se eu tenho alguém do PSDB, o que para ele do PSDB é interessante? Ele tem a maioria do legislativo identificado com o PSDB. Se ele tiver a maioria do legislativo, identificado com o PT, evidentemente ele vai ter sempre um conflito aqui. Quer dizer, se ele derrubar, se ele vetar, o legislativo vai derrubar o veto. Tá? Mas enfim, são outras discussões. O que interessa para a nossa aula hoje? Eu sempre digo, essa aula a gente tem que ter muito cuidado, a gente tem que trabalhar ela muito focada. A gente está falando em juridicização do fato. O que é a juridicização? Para que uma lei
ou melhor, para que o fato seja jurídico, a lei tem que existir. Quando que a lei existe? Nesses dois momentos aqui em vermelho. É quando o executivo sanciona ou quando o legislativo resolve. Tá bem? Nesse sentido, a lei é promulgada. A lei existe. Tá? Só que o que está na frente do colega? Eu não podia parar ali na hora. Porque é só os casos. O legislativo que ele tomou, o médico não tem necessidade que a gente volta a promover. Não, o legislativo derrubou para derrubar. Automaticamente já está. Não tem necessidade de promover. A votação, vou dizer assim, dando uma expressão, tá? A votação que implica derrubar o médico, a expressão é essa mesmo, derrubar o médico. É isso aí. Automaticamente derrubar o médico, a lei está promovendo. Não seria mais atribuição do prefeito, mas. Não, não volta para ter mais. Eu acho que uma das coisas que eu falo, independente da capacidade, mas se o executivo está aprovando praticamente. Toda a questão do executivo está sendo uma maioria do executivo. Essa é a questão. E o executivo não pode aprovar? Pode. Claro, é que eu estou usando aqui, vocês vão citar mais adiante, tem a própria iniciação, tá? Mas a tua pergunta está mandando uma resposta técnica. Nós temos que responder. Judiciário, poder executivo e poder legislativo. Cada poder tem a sua função típica. Típica. Quer dizer, o que é típico do poder judiciário? Julgar. O que é típico do poder legislativo? Criar leis. O que é típico do poder executivo? Executar, administrar, seja município, estado, federação ou união. Tá? Então, essas são as funções típicas. Porém, cada poder tem as suas funções atípicas. Como assim? Alguém vai dizer assim, o judiciário pode criar uma lei? Pode. O judiciário cria a lei, por exemplo, existe a chamada LOMAN, Lei da Organização da Magistratura. Quando vocês passarem no concurso para a magistratura, quando vocês forem juízes, para que vocês tenham a promoção, até uma parte da legislação passada, para que vocês sejam promovidos de uma comarca para outra comarca, existem regras, existem normas. Não é porque vocês serão, né, a expressão que se usa, queridinho do rei, né, ou seja, não é porque vocês são uma pessoa bem vista lá com o presidente do Tribunal de Justiça que vocês serão promovidos, não. Existem normas, existem normas para que a pessoa seja promovida. Por exemplo, tem que ficar tantos anos numa comarca, ela vai ser promovida por antiguidade ou por merecimento. Bom, quem é que criou essa norma? O próprio Poder Judiciário. O Poder Judiciário não tem a função típica de criar lei, mas atipicamente cria lei. Tá? Outro exemplo, Poder Legislativo. Vocês estão acompanhando pela mídia, pessoal. O Poder Legislativo não muda. O Poder Legislativo. Nós elegemos nossos representantes para a criação de leis. São julga. O legislativo não tem a prerrogativa de julgar. Agora, aqui a gente assiste só para dar um exemplo que todos nós assistimos, acredito que vocês têm assistido no ano passado. O que foi o impeachment da Dilma? Foi o poder legislativo julgando a Dilma. Claro que é uma função atípica. O legislativo não julga. Mas existem situações atípicas em que o legislativo vai julgar. E finalmente chegando à tua pergunta. Tá? O executivo pode criar uma lei? O executivo não é para criar lei. Mas, excepcionalmente, o tipo executivo vai criar lei. E o que são as medidas provisórias? Na verdade, é uma norma jurídica criada pelo poder executivo. Claro, aí não segue essa tramitação aqui. Eu estou citando uma tramitação básica. Mas pode acontecer. Tá? Bom, então vamos lá. Pessoal, então. Dando sequência. Quando que uma lei existe? Quando que eu posso dizer assim? Esta lei tem existência? Quando? Quando, repito, o Poder Executivo sanciona a lei ou o Poder Legislativo derruba o veto pelo Poder Executivo. Aí a lei existe. A lei existir significa a lei ser promulgada. Repito, no momento que a lei é promulgada,
A lei deixa de ser projeto de lei. Aí ela passa a ser lei. Pessoal, e essa tramitação, que às vezes aqui, ela pode levar uma semana, pode levar um mês, ou pode levar um ano. Exemplo do nosso Código Civil. Nosso Código Civil, desde meados da década de 60 até 2002. Olha o tempo para isso aqui. Não tem um tempo mínimo, não tem um tempo máximo. É a tramitação. Tá? Bom. Então, olha isso. Pessoal, a pergunta que eu faço para vocês é a seguinte. Todo fato para ser jurídico, um fato para ser jurídico, precisa da norma jurídica. Sem a norma jurídica, o fato é social, o fato não é jurídico. Acho assim. No momento em que o fato está previsto num projeto, o fato social está previsto num projeto. A pergunta é, este fato social previsto num projeto é um fato jurídico? Não. Por que não? Porque não é lei, porque não existe aí. Então, somente um projeto. Tudo bem? Bom, de frente. A lei agora existe. A gente está avançando. O que é a lei que existe? Bom, o Poder Executivo sancionou o projeto, agora é lei. Ou, houve a derrubada do veto, agora é lei. A pergunta que eu faço. Aquele fato social previsto na lei, agora é na lei, agora no projeto. Aquele fato social previsto na lei é um fato jurídico ou ele ainda é um fato social? Certo? É um fato social ou é um fato jurídico? Cuidado. E aí vem os planos. Claro que o raciocínio de vocês até agora, com exceção do André, é assim, bom, se eu preciso da lei para que o fato seja jurídico, se a lei existe, o fato é jurídico. Sim, vocês vão ter a compreensão de toda a matéria. O André tem razão. Nós temos o segundo plano que é o plano da vigência. Vocês não têm obrigação de saber. Diferente. Ah, na verdade, estou provocando vocês aqui. Pessoal, depois da existência da lei, nós temos o segundo plano. Tá? Vamos dizer assim, tem um primeiro degrau, tem que ficar pisar no primeiro degrau. A lei tem que existir. Aí tem que ir para o segundo degrau. O que é o segundo degrau? É a lei que é vigência. Bom, o que significa ter vigência? Primeiro, o que é a palavra vigência? Por exemplo, um contrato. Vocês me trazem um contrato, eu olho aqui e digo, sabe, pessoal, esse contrato não tem vigência. Pois não é validade. Não. Validade vocês vão estar dizendo assim mesmo. Não é validade. Sim, eu entendo que vocês estão falando assim. É que tecnicamente não é a palavra validade. Validade. Vocês vão estar dizendo assim, bem, é quando nós vamos ter uma lei, nós vamos ter um ato jurídico, que ele vai valer ou ser nulo ou anulado. Isso é valer. Válido ou inválido? Tá? Então eu vou dizer assim, o que é um contrato válido? Que é matéria que vocês vão estar dizendo assim, bem, o artigo 104 do Código Civil, tá? É válido quando? Temos um negócio jurídico, a gente é capaz de entender, não precisa falar nada ninguém. Isso é um contrato válido. O que é um contrato inválido? Vou dar só um exemplo de contrato inválido, até porque eu já falo isso na semana passada. Por exemplo, Carlos. O menor, com 10 anos, assina a venda de um imóvel. Ele vai dizer que esse contrato é inválido e nulo. Precisa ser inválido. Agora, cuide aqui. Eu assinei um contrato com vocês. Por exemplo, eu
Eu assinei com vocês um contrato de prestação de serviço jurídico. Eu presto um serviço jurídico à empresa de vocês. Vocês têm uma pessoa jurídica, que aliás é matéria que eu não vou ficar mais adiante, porque você é essa pessoa jurídica. Vocês têm uma pessoa jurídica e eu, advogado, eu presto um serviço de assessoria de assistência jurídica para a empresa de vocês. Então, vocês assinaram o contrato e eu assinei o contrato. Pessoal, aí nós vamos examinar o contrato. Ele vai dizer assim, esse contrato é válido? Sim, o contrato é válido. Perfeito. Todas as cláusulas do contrato, ele é válido. Não tem o que questionar esse contrato. Tá, então esse contrato é válido. E agora? Esse nosso contrato prevê o seguinte. Eu começo a atividade de assessoria jurídica no dia 1º de janeiro de 2015 até o dia 31 de dezembro de 2016. Eu prevê o nosso contrato. Eu comecei no dia 1º de janeiro de 2015 até o dia 31 de dezembro de 2016. 2 anos. Pessoal, uma vez válido o contrato, ele vai ser válido sempre. Só que aí está a questão. Este contrato hoje, ele continua válido? Sim. Cuidado, ele continua válido. Mas hoje ele não tem vigência. Aí já está. Terminou o contrato. Sim, até que tem a questão do termo, final. Terminou o contrato, mas entendeu? No caso das vendas, só quando é específico a vigência dela. Sim, agora eu vou falar sobre a vigência das vendas. Eu estou primeiro só tentando trabalhar com vocês do seguinte: o que é validade e o que é vigência? Comumente as pessoas falam, ah, o contrato não tem validade. Não, peraí, tecnicamente. Sim. Repito, eu estou só dando uma manchete da matéria, não vou estar cobrando isso em prova de vocês, se a matéria do semestre vem. Mas cuidado, o que é um contrato válido? O que vocês vão estudar no semestre que vem? Eu posso ter um contrato que é válido, porém ele não tem mais vigência, tem um novo. Então, ele não tem mais vigor. Que não tem vigência. Repito, as pessoas comumente falam, ah, é um contrato que não tem validade. Não, validade ele tem, só não tem mais vigência, tem um novo vigência. Pessoal, há 10 anos atrás, eu era inquilino de vocês. Digamos, tá? Por exemplo. A gente vai examinar o contrato, a gente diz, não, o contrato é válido. Sim, ele continua válido, só que não, imagina, ele não gera mais efeitos, ele não tem mais vigência. Por quê? Porque ele terminou o contrato 10 anos atrás. Ele não está mais em vigor. Não tem mais vigor, exatamente. Tá? Por que eu estou falando isso para vocês? Então, o que é vigência? Vigência é se aquele contrato está em vigor. Vigência é se um ato está em vigor. Vigência se a lei está em vigor. Isto é, se aquilo que está previsto na lei tem vigor. Se aquilo que a lei está prevendo está surtindo seus efeitos. Vocês entenderam? Repito, eu estou no contrato, pessoal. O nosso contrato de prestação de serviço jurídico terminou em 31 de dezembro. Então eu vou dizer assim: esse contrato está em vigor, esse contrato tem vigência? Eu vou dizer: não, o contrato não tem vigência. Terminou o contrato. Entendeu, pessoal? Comumente a gente usa a expressão válido. Cuidado com essas expressões que até o semestre que vem precisa entender melhor. Bom, mas vamos lá. Quando que uma lei tem vigência? Pessoal, primeiro, para que se tenha vigência, a lei é publicada no Diário Oficial. Passando um pouco, se tu tumba, tipo, uma parte de cidades. Vai para a demissão, por favor, tem gente, viu? Então, eu posso dar ajuda aqui. Você fica aqui, não vou ser discreto. Não vou ser discreto. Todo mundo já assinou, tá? Todos já assinaram, sim. Alguém? Pode sim. Tá, é isso? Um projeto dele. Bom, então, pessoal. Toda lei, cuide bem, toda lei promulgada, quando ela é promulgada ou quando o Poder Executivo sanciona,
o seguinte, essa baleia é publicada no Diário Oficial. Por que ele é publicada no Diário Oficial? Exatamente para que se dê publicidade da lei. Pessoal, vamos desenvolvendo. Como que nós? Como que nós vamos saber que uma lei foi sancionada ou foi derrubada? Como é que eu sei que uma lei foi promulgada? Ora, essa lei tem que ser publicada no Diário Oficial. Então, toda lei, pode ser uma lei municipal, vai ser publicada no Diário Oficial. No momento em que a lei é publicada, a gente tem que procurar, identifica-se a possibilidade. Identifica-se a possibilidade de vigência. Bom, por que que assim hoje? Nós temos que observar a chamada LIND. O que é LIND? Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. Que antigamente chamava-se LIC. Vocês vão ler muito durante os anos. O que era a LIC? Que agora é a LIC. A famosa nomenclatura. O que era a LIC? Era chamada Lei de Introdução ao Código Civil. Lei de Introdução ao Código Civil. Hoje é Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. Bom, a LIND, que está aí nos códigos de vocês, a LIND me vai prever o seguinte: uma lei pode ter vacatio legis. O que significa a expressão vacatio legis? É o tempo perfeito até a lei entrar em vigor. Isto é, a lei é publicada, porém, mesmo publicada, ela ainda não tem vigência. Pessoal, e aí pode acontecer o seguinte. Eu fico esse tempo aqui em interrogações. Pode ser o prazo previsto na própria lei para que ela tenha vigência. Esse prazo aqui pode ser de um ano. Esse prazo aqui pode ser de 30 dias. Tá? Esse prazo pode ser, sei lá, de 60 dias. Isso depende do que está previsto na lei. Aí vocês vão dizer assim, tá, mas como assim? Se nós tivéssemos agora conosco o Diário Oficial, se a gente abrisse o aplicativo do Diário Oficial, nós íamos ver o seguinte: quais foram as leis publicadas nesta edição deste Diário Oficial de hoje? Ah, é a lei X, a lei Y, a lei Z. Pessoal, que aliás, quem lida com o direito, quando a gente lida com uma lei nova, a gente sempre fala assim, nenhum processo. E direitinho para a pessoa que tem a tarimba, né? A gente começa, aspas, que eu vou dizer, a gente começa a examinar a lei de trás para frente. Como assim examinar a lei de trás para frente? Lá no finalzinho da lei, lá no finalzinho, a gente vai ter a data, vai ter a assinatura. Lá no finalzinho da lei, vai ter uma previsão que é a seguinte: essa lei entrará em vigência no prazo de 60 dias.
a contar da sua publicação. Ou, pessoal, 60 dias, eu estou dando exemplo, tá? Esta lei entra na vigência no prazo de 6 meses. Esta lei entra na vigência no prazo de 1 ano. A própria lei, e por isso que eu escrevi aqui as exclamações, as interrogações, a própria lei vai prever qual é o prazo de vigência. Entendeu? A própria lei, ela vai dizer, esta lei entra em vigência no prazo de tantos dias. Então, esta lei, entre a publicação e o início de vigência, ela está em vacatio legis. Tudo bem, pessoal? Repito, é só examinar a lei. Pessoal, o nosso Código Civil, Lei 10.406, estamos estudando o Código Civil já desde as semanas anteriores, quinta semana passada. Se vocês forem lá para o finalzinho da lei 10.406, vai ter uma previsão. A lei entrará em vigência no prazo de 1 ano a contar com a sua publicação. Então, por que que a gente fala o Código Civil ficou em vacatio legis por 1 ano? O Código Civil foi aprovado, foi promulgado, foi publicado e por 1 ano ele ficou em vacatio legis. Mesmo promulgado e publicado por 1 ano, continuou a ter vigência o Código 36. Eu vou dizer assim, nós tivemos 1 ano de um sombreamento. Havia uma nova lei, mas o que estava em termos de vigência era a lei anterior. Aí alguém vai dizer, mas isso é absurdo, não. E não precisa subir. É porque quando vem uma nova lei, ainda mais ele sendo um código civil que lida com a rotina das pessoas, né, há uma necessidade de um tempo para a adequação. Mas simplesmente mudar. Tem um tempo. Então o que se entende? Entende-se que o período de 1 ano para o Código Civil é um período em que a sociedade começa a ter um bom tempo suficiente para um ajuste, para uma adequação. Alguns pessoas vão mudar, porque já tem meio ano, etc. Enfim, 1 ano. Tá? Tudo bem. Bom, aí vocês vão dizer assim. Segunda situação. Sem vacações. O que é sem vacatio legis? A lei prevê o quê? Vigência, exatamente. Vigência na vigência. Isto é, a lei prevê. De novo, vou dar as mesmas expressões. Lá no finalzinho da lei, a parte final, mas ainda expressa assim: esta lei entrará em vigência na data da sua publicação. Então, se a lei prevê que vai entrar em vigência na data da sua publicação, é porque ela não tem vacatio legis. Aí eu vou dizer o seguinte para vocês: se a lei foi publicada hoje, foi publicada hoje. E, publicada hoje, tem essa previsão na própria lei. Ela entra em vigência na data da sua publicação. O que significa? A partir de hoje, ela já tem vigência. Tá vendo? Bom, então, cuide aqui. Nós temos duas situações. Situação número 1. A lei prevê o prazo de vigência. A lei prevê um prazo. A gente não sabe qual é o prazo, mas a lei prevê. Ela vai ter vigência em tantos dias, em tantos meses, em anos. Segunda situação. A lei prevê a vigência na publicação. Ela não tem vacatio legis. Tá. Aí, pessoal, vocês vão examinar a lei X. Aí vocês vão dizer assim para mim. Esta lei que eu estou examinando não tem previsão, não fala, não prevê nada sobre prazo.
nem prevê que vai entrar em vigência na publicação e nem prevê prazo. Entendeu? Já que eu falei lá, prevê. Se ela está em vigência ou não está em vigência. Repito. Não está previsto que ela vai ter vigência na publicação. Por exemplo, não tem. E também não tem. Qual é o prazo? Está aí. Aí a lei de introdução às normas do direito brasileiro é o seguinte: se não tem previsão, sem previsão, R$45 a contar da publicação. Ou seja, hoje foi publicada uma lei no Diário Oficial. Então, eu vejo essa. Vamos começar a examinar a lei de trás para frente. Primeira situação que eu quero saber: essa lei já está em vigência? Só que aí a lei não prevê nada sobre a vigência. Não prevê que é a partir de hoje da publicação e também não prevê prazo de vigência. Então, a lei de introdução às normas do direito brasileiro prevê sempre uma lei. Não tem previsão quanto ao início da vigência, é porque a vigência é contada a 45 dias a partir da publicação. Então, se a lei foi publicada hoje, a partir de hoje nós vamos contar 45 dias. Na verdade, então, para entrar em vigência, são essas três situações. São os três caminhos. E acabou. Não tem mais. Tem mais uma exceçãozinha que eu não vou falar para vocês, mas são os três caminhos. Repito, ou a lei vai dizer no Código Civil, vai entrar em vigência no prazo de um ano. Ou a lei vai dizer também, entre vigência na data da sua publicação. Aqui, não tem mistério. Aspas, né? O mistério poderia ser assim, tá, mas ali não prevê a questão da vigência. Aí, a LINDB normatiza. Normatiza. 45 dias a contar da publicação. Agora, por que já não coloca imediatamente 45 dias de seu prazo? Situações do nosso Brasil. Aliás, tem legisladores que eles podem prever nada, impede de prever aqui, ó, entre vigência no prazo de 45 dias. Tudo bem, só que aí está previsto que é o prazo de 45. Ah, existem N situações, quando vocês forem aprofundar essa matéria, N situações, muitas vezes uma lei vira essa matéria que não exagera, pessoal. Pode ficar umas duas aulas. Vocês vão estudar justamente essa lei de introdução às normas do direito brasileiro, que é riquíssima, em nossa matéria. Tá? Por exemplo, muitas vezes nós temos uma lei, pessoal, como qualquer texto jurídico ou não. Nós sabemos que muitas vezes, né, uma vírgula a mais, uma vírgula a menos, altera o sentido da frase. Então, muitas vezes, nós temos uma dúvida. De repente, há um erro de grafia, há um erro gramatical, há um erro de interpretação, há uma dupla interpretação. Nós temos leis municipais, então, nossa. Leis municipais são os repletos de leis que, muitas vezes, elas nem chegam a ser promulgadas para nós. Então, prever ou prever o prazo é até um detalhe pequeno, considerando o montante que pode acontecer. Entendeu, pessoal? Bom. Vamos lá. Oi. Se não tem previsão. Se não tem previsão na lei sobre a vigência. Bom, há uma exceção que é a seguinte. Aliás, tem a ver com essa matéria da LINDB. Pessoal, vocês usarão também. Não vou estar contando as provas, mas tem só para a gente entender. Quando a gente fala em lei, toda lei passa pelo chamado princípio da territorialidade. O que é o princípio da territorialidade? Muito se é uma lei municipal, aqui no futuro, o evento que essa lei vai ter vigência no futuro. O que é o princípio da territorialidade? Se é uma lei do Estado do Rio Grande do Sul, vai ter vigência no território do Rio Grande do Sul. Não vai ser essa galera. Se é uma lei federal, o que é o princípio da territorialidade? Vai ter vigência no território brasileiro, não
forma identifica-se com o direito penal, o princípio da extraterritorialidade. Entendeu? Só não vou dar um grande conselho, mas só para a gente fazer um livro. O que é extraterritorialidade? A lei brasileira pode ter vigência fora do território brasileiro. Exemplo. Embaixada do Brasil, Alemanha. Pessoal, aconteceu um crime, um homicídio, na calçada, frente da embaixada do Brasil na Alemanha. Na frente, na calçada. Este crime responderá pela lei brasileira ou pela lei alemã? Lei alemã. E se este crime aconteceu do portão para dentro da embaixada? Pela lei brasileira. Ou seja, a lei brasileira, no caso, vai ter vigência e aplicação lá na Alemanha. Por quê? Porque está dentro da embaixada brasileira. Isso é o chamado princípio da extraterritorialidade. Mas por que eu estou falando isso? Mesmo? Vou voltar bem rapidinho. Se acontece um crime no avião presidencial, e o crime acontece no avião presidencial, o avião está lá no exterior, lá, Estados Unidos. Mas é matéria, não é nossa, só para você entender. Mas por que eu estou falando isso? Quando a lei não prevê prazo e esta lei excepcionalmente aplicar-se-á fora do território brasileiro, este prazo de 40 dias, no exterior, quando excepcionalmente ele é aplicado, este prazo de 45 dias é de 3 meses. Esta é a exceção. Não, tudo que esta é a exceção. Verdade? Se excepcionalmente uma lei brasileira for aplicada no exterior, quando não há previsão que no Brasil é 45 dias, a contar da publicação, no exterior, 3 meses. Certo? E aí, cuidado, eu já vou dizer para vocês o seguinte, pessoal, eu já disse para vocês, sabe? Às vezes assim, eu discuto com os alunos, toda essa relação, as minhas provas, como é que a gente vai ter prova? Ah, que eu errei uma palavrinha, ah, que a questão está errada. Pessoal, eu já disse para vocês o direito que lida com palavras, tem que cuidar o que a gente fala, tem que cuidar o que a gente escreve. Por que eu estou falando isso? Ah, porque eu escrevi na prova lá. Não vou perguntar isso para vocês, tá? Só repito, mas estou dando só um exemplo para vocês terem cuidado. O direito requer cuidado. Digamos, um outro professor de uma outra disciplina pergunta isso para vocês. De um crime que aconteceu lá dentro da embaixada brasileira na Alemanha. E aí vocês vão responder assim. Ah, porque essa lei tem vigência 90 dias. Após a publicação da lei aqui no Brasil. Não. 3 meses. Aí alguém vai dizer assim, não, eu respondi 90 dias. 90 dias, 3 meses, dá na mesma. Não, não dá na mesma. Quando o prazo é contado em dias, é em dias. O prazo é contado em dias, é meses. O prazo é contado em dias, é ano. Por exemplo, se uma lei foi publicada no Brasil no dia 1º de fevereiro, dependendo de quantos dias, se ela é no sexto, 28. Bom, ali já é o primeiro mês. O mês não tem 30 dias. E se é o mês de 31 dias? Bom, se o mês é de 31 dias, nós vamos contar 31 dias. Nós vamos contar um mês. Se o mês é de 28, nós vamos contar 28 dias. Se o mês é de 30, nós vamos contar 30 dias. Vocês estão vendo? Então, ah, mas eu errei, por quê? O professor é rigoroso. O professor não é o fato do professor ser rigoroso. O Tribunal de Justiça não entendeu, porque eu argumentei por 90 dias. Se a lei prevê 3 meses, tem sempre 90 dias. Mas enfim, não é nossa matéria, mas só para ir entendendo e passar a matéria da proposta. Bom, então tudo bem, temos a vigência da lei. Pessoal, o que nos interessa aqui agora? Então vejam bem.
tem vigência. Tá? Quando ela vai ter vigência? Ela vai ter vigência aqui. Ou ela vai ter vigência na data da sua publicação. Tá, ela tem vigência. Só um raciocínio aqui para vocês. E a sua pergunta de antes. O fato social está previsto na norma jurídica. Aí o que acontece? A lei existe. Por que, que eu perguntei antes? Se a lei existe, o fato é jurídico. E a maioria disse sim, a maioria disse não. E com razão disso, André. Por quê? Porque, na verdade, pessoal, a lei somente vai estar normatizando o fato quando ela tiver vigência. Cuidem, no período de vacatio legis, mesmo que a lei exista, mesmo que ela tenha sido publicada, enquanto ela não tem vigência, ela não está normatizando o fato. Está entendendo? Então, ela tem que ter a vigência. Repito, como é que eu sei se ela tem vigência? Então, toda norma jurídica, sei lá, toda norma jurídica promulgada, publicada, mas em vacatio legis, ela nem sempre está normatizando o fato. Ela vai normatizar quando ela não está mais em vacatio legis. Tudo bem? Tudo viu? Tá bem? Bom, só para ser um exemplo, de novo, exemplo que a gente fala bastante aqui, falamos bastante agora da boa forma. A união estável, direito de família, no Código Civil. Bom, lá no início do século, deste século, quando o Código Civil de 2002 estava sendo concluído, assim, claro que a união estável já era uma prática na sociedade. Bem, quantos casais nós temos hoje de união estável? Eles vivem em união estável há 20 anos, 25 anos, 30 anos. Então já era uma prática. Então, o Código Civil normatizou essa prática da união estável. Pessoal, cuidem! O nosso Código Civil foi promulgado, existiu, foi publicado. Após a publicação, quanto tempo de vacatio legis do nosso código? Um ano. Naquele um ano, a união estável não era mais. No momento em que o código passou a ter vigência, aí sim passou a ser um fato. Parênteses, claro que a doutrina já falava sobre isso, escrevia sobre, a jurisprudência já tinha decisões, mas eu quero que vocês entendam esse raciocínio. Tá, pessoal? Ou seja, eu vou dizer que o fato é jurídico quando? Quando a lei tem vigência. Então, concluindo, não basta a lei existir. Quando eu dou a promulgação, a lei tem que ser publicada e ter vigência. Ele ainda é entendido como um fato social. Ele ainda é um fato social. Claro, ele até pode aprofundar, dizer, ah, é um fato social, está previsto a lei. Mas é um fato social que está previsto a lei, mas ele é um fato social. É isso aí. Tudo bem? Bom. Pessoal, e aí nós chegamos no terceiro plano. É o plano da excelência. Só uma manchete e a gente vai para o verbal. O que é o plano de excelência? A lei, olha aqui, pessoal. Prevê o fato hipotético. O que é um fato hipotético? Bom, quando o legislador cria uma lei, a cria hipoteticamente. São fatos, a cria hipoteticamente, não expressei mal. A cria com base em fatos hipotéticos. Hipoteticamente vai acontecer. Mas não existe um fato concreto. Existe um fato hipotético, abstrato. Por exemplo,
481. Abra uns quartos aí. Artigo 481. Pelo contrato de compra-venda, um dos contratantes se obriga a transferir o domínio de certa coisa para o outro a pagar de certa coisa em diante. Veja. O que a lei prevê? Primeiro, a lei descreve o que é compra-venda. Se a gente trabalhar aqui a lei, o que é compra-venda? Exatamente o que o legislador descreve o fato social. O que é uma compra-venda? Ou o vendedor entrega uma coisa, o comprador paga. Alguém vai dizer, óbvio, sim, só que a lei descreve isso. Tá. Repito, pessoal, toda compra e venda, se vocês comprarem dentro do código, eu, vendedor, eu entrego o código, você me paga. Bom, você pode me pagar hoje, pode me pagar semana que vem, eu posso entregar o código daqui a duas semanas. São detalhes, que eu vou mandar no momento agora. Eu estou dizendo, o que é uma compra e venda? Não, cumprimento, o comprador paga, o vendedor entrega. Está aqui. Pelo contrato de cumprimento, um dos contratantes obriga a transferir o domínio de certa coisa e o outro a pagar em certo conhecimento. Isso é o cumprimento. Mas agora, no intervalo, vocês, já nesse exemplo, vocês vão tomar um café ali no bar. Não, cumprimento, é que um fato social tem isso. Pessoal, o que é um fato abstrato ou hipotético? Quando o legislador prevê o artigo 481, ele não prevê na compra do café de vocês. Ele prevê hipoteticamente. As pessoas vão comprar, as pessoas vão vender. Então, a gente, nesse momento aqui, eu posso vender para vocês o apagador, eu posso comprar de vocês a garrafa, enfim. Ali prevê o fato de forma abrangente, de forma abstrata. Cuide. Quanto aquele fato hipotético, abstrato, previsto na lei. Quando este fato acontece, a lei incide sobre o fato social. E este fato social passa a ser um fato concreto. Ou seja, pessoal, abstratamente a lei prevê a cumprimento. Vamos dar agora. Paga, vendedor entrega. Aí, eu vou comprar o Vadmecum da Celeste. Pessoal, no momento em que a Celeste e eu nós negociamos uma compra e venda, esse é o fato concreto. Está acontecendo o fato. A lei incide e normatiza esse fato. Entendeu? Celeste, daqui eu te pago R$100. Daqui os R$100 então. Este fato é um fato concreto. Aquilo que abstratamente a lei previa, incide sobre o fato concreto. A lei está disciplinando o nosso fato social. Entendeu? Outro exemplo. A gente vai para o intervalo. Artigo 2º do Código Civil. Aí, artigo 2º do Código Civil. Personalidade civil da pessoa começa com uma sentença, mas a lei tem assalto, tem concepção de direitos. Claro que tem detalhes aqui que nós vamos estudar daqui a 15 dias. O que é personalidade, questão? Só tem um detalhe, pessoal. Qual é o fato social previsto no artigo 2º? Não. Nascer com vida. Qual é o fato social? Nascer com vida. Pessoal, na lei, esse fato é abstrato. Quando o legislador criou essa lei, ele não pensou no Joãozinho, na Mariazinha, no Chiquinho, etc. Tal. Ele pensou, pessoas que vão nascer com vida. Na lei, esse fato é hipotético. Ele é abstrato. No momento que esse fato se concretiza, isto é, aquilo que na lei é abstrato, aconteceu. Aquilo que aconteceu, a
lei incide, que no momento que a lei incide sobre o fato concreto, a lei normatiza o fato. Aí vocês vão dizer assim, mas a lei sempre incide. Eu vou responder, não. Isso eu vou trabalhar com vocês depois do intervalo, tá? Mas aqui, ó. Para a lei incidir, qual é o fato concreto? Nasceu com vida. Pessoal, nesse momento, quantas pessoas no Brasil estão nascendo com vida? Não sei se alguém tem uma média, quantas pessoas passam por minuto no Brasil. Nesse momento, uma pessoa nasceu com vida. Bom, o artigo 2º incidiu e normatiza esse fato. Só um pouquinho. E se uma criança neste momento nasceu morta, chamado natimor, nós vamos estar aqui há 15 dias. Mas o fato é, qual é o fato social? Nasceu tadinho, nasceu morto. Pergunto, o artigo 2º incide sobre esse fato concreto? Não. Quando é que o artigo 2º incide? Quando nasce, se morrer. Se nasceu morto, não incide. Pessoal, então, isso é incidência. Eu tenho que ver na incidência se aquilo que a lei prevê é o que acontece no fato concreto. Eu digo assim, aspas, eu digo assim, é um espelho. A lei prevê o fato social. Aí eu tenho um espelho. Aí aconteceu um fato concreto. Eu tenho que ver se tem pessoa que tem esse espelho. Se aquilo que a lei prevê aconteceu no fato concreto, aí há uma incidência. Eu só aí no padrão não regula o fato social. Foi que é? Ela não retroage essa lei também. Essa lei não retroage. Sim. Ela retroage. Depende, aí são vários elementos da retroatividade da lei. Por exemplo, nós temos a questão do direito penal, que a lei retroage para beneficiar. Certo? Beneficiar. Na lei tributária tem vezes que retroage, não retroage bem. Mas ela pode retroagir. Pode retroagir. E cada caso em casa tem que examinar. E aí vocês vão estudar na lei de introdução às normas, no direito brasileiro, que é como é que aconteceu. Que a nova lei não pode alterar o ato jurídico perfeito, a coisa julgada, etc. Tem uma série de coisas. Mas talvez você fale. Tá, pessoal, tem uma linha? Ok, não respondeu a chamada? Jurídica. Como um barba, aplicada no exame da independência de forma. Seja partilhando, entra a influência na data das publicações. Seja partilhando, está na 2.3 da vigência. Uma lei pode ter vantagem de ser. Pode ter quase 60 dias, um ano. Entendeu? Uma miscelânea. Pode ser.
E
Thank you.
Yes.
Ocorre no fato. Então, veja o seguinte: na lei, o suporte fático é o fato abstrato, digamos. Prever X, Y, Z. Bem. Aí acontece o fato em concreto. Esse fato em concreto tem que ter X, Y, Z. No momento em que eu tenho os elementos que a lei prevê, eu tenho um fato concreto, a lei, com vigência, passa a ter incidência. No momento em que a lei tem incidência, o que acontece? Nós passamos a ter um fato. Então, vejam lá. Vamos imaginar, de novo, o artigo 2º do Código Civil que a gente já leu. O que a lei prevê? Só, eu tenho 3 elementos, pode ser 2 elementos, pode ser 4. A lei prevê o quê? Nascer no rio. Quando o artigo 2º incide sobre o fato social? Quando nasce no rio, se nasce no rio, transite. Tudo bem? Tem uma situação da lei. Abram seus códigos no artigo 1414. O 1514. A lei prevê. O casamento se realiza no momento em que o homem e a mulher manifestam, perante o juiz, a sua vontade de estabelecer vínculo conjugal e o juiz os declara casados. Qual é o suporte fático, em outras palavras, qual é o fato social previsto no artigo 1314? Casamento. O que mais? Qual é o fato social? Qual é o fato? Repito, o legislador sempre prescreve um fato social. Quando o homem e a mulher manifestam a vontade de casar. Correto? Está escrito aí? Então, pessoal,
Quando homem e mulher manifestam a vontade, seu suporte faz, seu fato social, produz um efeito. O juiz se considerará casado. Veja bem. João diz sim para Maria. Maria diz sim para João. Não quer casar com o outro. Na presença da autoridade competente, qual é o colega? O preceito de eficácia, tem que ser casado. Bom, esse artigo, hoje, é um artigo que requer uma interpretação, uma adaptação. Esse artigo hoje é um artigo cuja redação está desatualizada. Por quê? Não vamos entrar no mérito, porque também vai ter nossa matéria, lá em direito de família, vamos mostrar isso aí. Hoje, evidentemente, o direito admite o casamento entre pessoas do mesmo sexo. Antigamente admitia-se a união estável, hoje é casamento, casamento. Desculpa a expressão dele, papel passado. Bom, mas repito, isso é outra matéria. Mas por que eu estou usando esse artigo? Pessoal, até pouquíssimos anos atrás, até pouquíssimos anos atrás, falava-se o seguinte: casamento entre pessoas, casamento, não estou falando do mesmo sexo, o casamento entre pessoas do mesmo sexo é um casamento juridicamente inexistente. Pessoal, tecnicamente falando, quando eu digo tecnicamente sobre o rigor da lei, se dois homens ou duas mulheres casassem, esse casamento era juridicamente inexistente. Por quê? O que a lei prevê no artigo 1514? A vontade de casar entre homem e mulher. Isso é um fato social abstrato da lei. No momento em que dois homens ou duas mulheres manifestassem a vontade de casar, ia faltar uma união. Eu tenho que ter a vontade de um homem, eu tenho que ter a vontade de uma mulher. Se eu tivesse a vontade de dois homens ou de duas mulheres, a lei não incidia, porque a lei só poderia incidir se fossem pessoas do sexo distinto. Repito, hoje está superado, não tem dois que esperam. Então, quando que a pessoa estaria casada? Se ela manifestasse a vontade de casar, a uma outra pessoa do sexo distinto. Se fosse a outra pessoa do mesmo sexo, aí. Entendeu? Tá bem? Então, isso é incidência. No momento em que homem e mulher manifestassem a vontade, aí ela incide. Se fosse dois homens, duas mulheres, a lei não incide. Por isso que o casamento era considerado inexistente. Viu? Essa redação hoje é uma redação ultrapassada. Entendeu? Então, o que é incidência? A lei tem que estar promulgada, ela existe, ela tem que ter vigência, e aí acontece o fato social. Quando acontece o fato social, repito, este fato social que acontece tem que ser conforme os elementos previstos na lei. Se faltar um elemento, já não existe. Entendeu? Quero ver outro exemplo. Que vocês vão estudar em direito civil. 9, é agora, tá? De algumas coisas. Pessoal, artigo 1263. 1263. Da ocupação. Quem se assenhorear de coisa sem dono,
para logo lhe adquirir a propriedade, não sendo essa ocupação de defesa do livro. Bom, primeiro, qual é o suporte fático? Qual é o fato social? Quem se assim olhar de coisa sem dono. Pode ser, quem achar uma coisa e não dono outra. Para logo ele adquirir a propriedade. Então vejam bem. O que aliás é a matéria que nós vamos ter na nossa última aula do semestre. Nós vamos estudar, não preciso saber disso agora, as chamadas res nullius. Não sei nem a nome agora. E res derelicta. São res nullius, coisas de ninguém. O que são res derelicta? Coisas abandonadas por alguém. Então, esse é o momento que a gente está fazendo. Fazer uma referência para vocês entenderem. Essa garrafa aqui. Eu acabei de pegar ela daqui. Ela do lado do lixo. E aqui eu olhei, opa, vou levar para casa. Me assenhoriei. Eu sou ou não sou proprietário dessa garrafa nessa circunstância? Sim ou não? Sim. Por quê? Essa garrafa é uma res derelicta. Ela foi abandonada. Está no lixo, foi abandonada. No momento em que eu vou me apoderar da garrafa, porque ela está no lixo. Pessoal, é uma coisa de ninguém. É uma coisa de ninguém que eu me apoderei. Qual é o efeito? Eu sou o proprietário da garrafa. Tá, isso é uma situação. Situação número 2. A garrafa está onde está. Vai dar uma vez, desculpa. André. A garrafa está onde está. Aqui com o André. Aí, digamos, na hora do intervalo agora, o André saiu, voltou, eu vejo a garrafa ali, todo o material do André está aqui, está agora. Coloca o André. Termos, tiro, etc. Daí a garrafa. Aí eu vou lá, vou me apoderar. Eu vou me tornar proprietário da garrafa? Não. Claro que não. Por quê? Porque aí eu não estou me apoderando de uma coisa que não é de ninguém. Isso é André. Quando que eu vou me apoderar? Quando que esta norma, esse artigo incide? Incide se eu me apoderar de uma coisa que é de ninguém. Bom, você está no lixo, sim. Você está no lixo, não. Então, o que é incidência? Eu tenho que observar a lei. E, em observando a lei, eu tenho que consultar a lei com um fato concreto. Qual é o fato concreto? Eu me apoderei da garrafa. Nessa circunstância agora. Se nessa circunstância agora está faltando um elemento. Qual é o elemento que está faltando? A garrafa é de alguém. Ela não é de ninguém, ela é de alguém. Se ela é de alguém, não posso apoderar. Isso é incidência. Então, o que é incidência? A incidência, repito, nós temos que examinar o fato concreto. Só agora, época de imposto de renda. Declaração de imposto de renda. A gente fala assim, tem que declarar ou não tem que declarar? Pegar o exemplo primário. Incide ou não incide? Isso é o termo. Bom, se fulano recebeu até tantos mil reais no ano passado, incide que tem que declarar. Se o fato social é, ele não recebeu tanto, então não incide. Se não incide a obrigatoriedade, não tem que declarar. Digamos, lá, por vezes a pessoa está pescando e um pescador pode ter todo o material de pesca apreendido e o outro não. Ah, injustiça com um, injustiça com o outro? Isso aí tem que examinar o caso de concreto. Examinar o caso de concreto. Como assim? Bom, de repente, todos nós sabemos que existem períodos do ano que a pessoa não pode pescar, né, em razão da desova, etc. Não. Bom, um está pescando. E esse que está pescando
não teve material aprendido. O outro está piscando, teve material aprendido. Mas por quê? Um pescou o outro peixe. Usou uma, sei lá, uma isca diferente, né? Um usou diferente, para não fisgar aquele peixe que ele não pode fisgar. E o outro estava justamente pescando aquele peixe que ele não pode pescar. Então, quando que a norma incide? Incide quando, naquele período, não pode, sei lá, pescar barro, por exemplo. Bom, se não pode pescar barro, ele dá uma pescação lá, tá? Ali incide. Tá, e o outro estava pescando o quê? Ah, estava pescando lá, judiá. O outro estava pescando judiá. Bom, então tá, o outro pode pescar, o outro não, mas por quê? Qual é o peixe que estava pescando? Pessoal, a lei é assim. É assim. Então, isso tem incidência. Então, por vezes, o fato é jurídico, por vezes não. Quer dizer, tem que incidir. Tem outro exemplo que eu já falei para vocês. Está num desativo aí, a gente pode localizar e passar para vocês. Eu tenho uma árvore, esse exemplo. Tem uma árvore frutífera que está plantada aqui. Não. Bom, as frutas dessa árvore vão cair no nosso terreno aqui, esse terreno é nosso. Pessoal, eu não tenho problema com isso. Agora, e se a árvore está plantada aqui e as frutas caem sobre o terreno do vizinho? A gente pensa assim, pô, a queda da fruta é a mesma. Sim, a queda da fruta é a mesma. Só que a queda da fruta sobre o nosso terreno não tem valor jurídico. Não é um fato social que não é jurídico. Agora, a queda da fruta sobre o terreno do vizinho, aí tem valor jurídico. Então, de novo, vamos examinar o fato social e concreto. Pessoal, e o direito é assim. O que que faz o direito? O direito a gente tem que examinar o caso concreto. O direito não tem fórmulas. O direito não é uma ciência exata. Porque eu vou dizer 2 mais 2 é 4. Então, a gente tem que examinar o fato concreto. Eu vou responder o resto para vocês. Vocês vêm, podem vir, para pegar com essas sugestões, pacientes, só que a gente sempre tem que examinar, né? A gente tem uma vírgula lá no contrato, uma situação que já mudou a situação. A gente sempre tem que examinar o caso. Quer ver um exemplo, pessoal? Um outro exemplo. O que é a compra e venda? Artigo 481. Nós temos a vontade do comprador, nós temos a vontade do vendedor. Nós temos um pagamento, nós temos até um quarto elemento aqui, que é a coisa. Coisa no sentido técnico, a coisa vendida. Então, antes, na primeira parte da aula, eu comprei o batimétrico da Celeste. Então, qual é a coisa? Coisa da compra e venda. Batimétrico. A gente vai dizer assim, não dá. Toda compra e venda existe, talvez não. Pessoal, eu vou passar fatos concretos para vocês. Em que estes fatos foram declarados inexistentes pelo direito. O fulaninho, isso acontecia com muita frequência no passado, agora não mais tanto. O fulaninho comprou um terreno à beira-mar, aqui no nosso quintal. Bom, vamos lá. O que nós temos que ver numa compra e venda? Vamos lá. O que nós temos que ver numa compra e venda? Eu tenho que ver a vontade do comprador em comprar e do vendedor em vender. Uma coisa. E mais, nós temos que ver uma coisa. Pode ser um bem móvel, pode ser um alimento, pode ser uma coisa. Pode ser um café que você comprar agora. E toda a compreendendo vai ter preço. Pessoal, esses são os elementos do fato social do problema. Não existe compra e venda sem esses elementos. Quando a gente fala em vontade de direito, a vontade
Pode ser por escrita, a vontade pode ser verbal, a vontade pode ser por um gesto. Vocês, de repente, ontem tomaram café, talvez vocês hoje, quando compraram café, chegaram para a mesma pessoa que bebeu o café e falaram sobre o mesmo jogo, ou o mesmo de sempre. Espera lá, só lá, um bom gatinho. Aí ele olhou para vocês e já sabe, vai ser que bota um bom gatinho, o mesmo de sempre. E assim, vocês vão lá falar, pessoal, se manifestar na vontade. O mesmo de sempre se manifestar na vontade. No momento que ele fez assim, ele manifestou na vontade. Tem preço, tem a coisa, então tá certo. Toda compreendida tem que ser meu. Repito, não necessariamente entre entregar a coisa e pagar, elas sejam simultâneas. Digamos, tá, pessoal? Vocês vão ter que agora voltou a moda, eu estava fazendo uma reportagem, e agora voltou a moda do caderninho. As pessoas têm a cadernetinha nas compras, né, no armazém, etc. E tal, vai na compra lá e anota tudo. Então, o inglês vai lá e acerta. Então, a questão de comprimento, cujo preço será pago a posterior. Será pago ali. Então, vou dizer assim: tá, será comprimento. É. Agora é um caso concreto. O comprador manifestou a vontade e comprou o imóvel. O vendedor manifestou a vontade e vendeu o imóvel. Qual é o preço? Não, 100 mil reais. Qual é a coisa? Imóvel. Pois é, vou precisar de uma patrocinada. Porque o fulaninho assinou, só os fatos concretos que eu vou narrar para vocês. Ele assinou um contrato em que ele comprou um imóvel por 100 mil, digamos, um lote 10 da quadra 15. Fala no nada, o lote 10 da quadra 15. Tá, e aí? Esse é um fato concreto, a norma jurídica, o artigo 481, incide sobre esse fato. Certo. Aparentemente sim. Só que o que aconteceu na prática? Todos os lotes, os 15 lotes do imóvel, perdão, desse imóvel, todas as quadras, as 15 quadras, têm 10 lotes. Mas a quadra 15 só tem 9. É uma exceção. É um loteamento em que, repito, todas as quadras são compostas, digamos, por 10 lotes. Cada quadra tem 10 lotes. Com exceção da quadra 15, que tem 9. Aí, o cidadão foi lá e comprou, manifestou a vontade de compra, foi manifestar a vontade de venda por 100 mil reais de um imóvel. O que foi vendido não existe. Pessoal, eu tive uma situação, processo, parece folclórica, mas eu vou repetir as palavras do cliente. Ele comprou um terreno à beira-mar, também, situação parecida. Só que houve uma descrição do imóvel. O imóvel estava localizado a tantos metros de estilo de tudo. Bom, ele me disse assim: doutor, puxando a trena, o meu imóvel estava localizado depois da segunda arrebentação, dentro do mar. Ou seja, ele comprou um imóvel que não existia. Ele mostra a situação que eu ajudei um colega, que o imóvel que ele comprou, na verdade, estava, esse até existia, aspas, existia as aspas. Estava localizado na primeira duna, tem um mar, primeira duna, sem ter dinheiro. Ou seja, não tem o terreno. Pois é, mas não. O povo vai morar embaixo da água. Pessoal, aí está a questão. Eu estou trazendo para vocês casos concretos. E que a gente vai dizer: não, mas peraí. Então quer dizer que a pessoa compra um imóvel que não existe? É. Se a pessoa compra um imóvel que não existe, o que interessa para a nossa aula de hoje? A lei não incide sobre esse fato.
ser uma compra e venda, o que, que eu preciso? Desses elementos. Se eu vendo uma coisa que não existe, em parênteses, eu posso vender uma coisa que não existe hoje, mas vai existir no futuro. Um exemplo clássico. Pessoal, eu vou vender para vocês toda a safra de arroz da minha produção na próxima colheita. Não que eu seja produtor, tá bom, né? Estou dando um exemplo. Então tá, se eu for vender para vocês a próxima produção do arroz da minha colheita, hoje não existe a coisa, mas vai existir, tudo bem? Agora, vamos combinar. Se eu vender para vocês imóveis nessa situação, a gente vai dizer, esse imóvel não existe, não vai existir, óbvio que não. E aí, qual é a construção jurídica? O artigo 481 não incide. Por que que não incide? Aqueles elementos do fato abstrato, preço, coisa, vontade, faltou a coisa. Se faltou a coisa, não pode incidir. Se não incide, não é problema. Entendeu? Você tem repercussões do crime, tem uma série de fatores. Como que o cidadão vai reaver os 100 mil reais? Ou ele pagou 100 mil, um contrato de completamento não existe. Claro que o juiz vai mandar devolver 100 mil reais. A gente tem que fazer essa construção. Quer ver um exemplo, pessoal? Vocês vão dizer assim, não, mas não pode. Mas o pessoal acontece. Eu já disse para vocês que eu posso pegar agora uma folha de caderno aqui. Pode ser essa folha mesmo. Eu posso pegar essa folha, se eu quiser agora. Tá? Pego aqui uma caneta e eu faço uma pensamento. Agora. Vocês serão minhas testemunhas do testamento. Tá? E me ouvindo a faltar, até porque vai ser manuscrito. Tá? Se for o caso de alguém alegar que a letra não é minha, manuscrito, vou fazer a perícia, a letra é minha, a assinatura é minha, vocês são testemunhas. Este testamento aqui vai valer. Não tem que ser registrado em cartório. Vai passar pelo plano da validade. Oi? Não tem que ser registrado em cartório. Não. Existem testamentos que sim, precisam ser registrados. Os testamentos públicos. E existem testamentos que eles podem ser particulares. A gente tem que ter uma X testemunhas. Sim, tem que ter 5 testemunhas. É um ato formal com solenidades. Mas, só entendeu por que eu estou usando esse exemplo. Pessoal, o que a lei prevê no testamento? Que é o ato de última vontade. A pessoa vai fazer o testamento. Aliás, existem atos que um terceiro pode fazer por a gente. Por nós. Por exemplo, se vocês forem comprar um imóvel, tem que ser vocês para assinar, ou vocês podem me nomear como procurador de vocês e eu vou assinar por vocês? Eu posso assinar por vocês. Então, existem atos que uma pessoa, um representante, pode fazer. Testamento não, a gente fala assim, testamento é ato personalíssimo. Testamento é ato da pessoa. Então, cuida. O Joãozinho morreu. Joãozinho morreu e deixou um testamento. Aí, por coincidência, 50% do patrimônio da pessoa ela pode deixar para quem bem entender. Se vocês, a pessoa tem lá 10 milhões de patrimônio, se quiser deixar 5 milhões para uma instituição de caridade, deixa. Se quiser deixar 5 milhões para o melhor amigo, deixa. 5 milhões é da família, com certeza, necessários. Outros 5 milhões, pode também entender. Então, daí a pessoa morreu. E, para surpresa de todos, deixou um testamento. Caso concreto, deixou um testamento em que a família ficou com 5 milhões e os outros 5 milhões foi lá para o amigo dele. A gente vai dizer assim, ah, esse testamento é válido, está dentro do limite, se essa é a vontade dele, é a vontade dele. Perfeito. Mas qual é o caso em concreto? Desconfiou-se desse testamento. Foi feita a perícia. O que é a perícia constatou? Primeiro, a caligrafia não era do João. Segundo, a assinatura não era do João. Era tudo falsificado. Pessoal, lógica jurídica. Se é tudo falsificado, o que é um testamento? A lei prevê. Testamento, a lei prevê que
é ato da pessoa. Ora, se um caso concreto nós temos prova pela perícia e não foi a pessoa que fez a sua vontade, a lei do testamento, os artigos do testamento, não ensina isso. É o testamento. Não é o testamento? É o mesmo. Mas há aqui o testamento contra a doença. Porque a coisa não é testamento. Logo, os herdeiros iriam receber as comunhões. No momento em que o juiz declara que aquilo ali não é testamento, os herdeiros vão receber. Por quê? Simples. Porque a lei não exigiu. E por que a lei não exigiu? Porque no caso em concreto, a vontade não foi do mundo. Professor, no caso de um contrato de compra e venda, João tem 5 casas, 5 filhos. Ele resolveu deixar as casas só para 2. E aí? Isso é uma coisa. Pois é. Tem que ver se as casas têm o mesmo valor. Que a gente tem que fazer? Partir de qual premissa? Vender, a pessoa pode vender à vontade. Não tem problema. Aliás, também vai ter uma palestra para todos. Você vai tentar participar dessas pessoas. Só estou falando pela sua pergunta. Vai ter. Mas ele deixou no nome da história. Não, vai ter em Gramado. Sempre tem em Gramado, em pontos de congressos, né, sobre direito. No dia 20, 21, agora não estou me recordando bem, é uma sexta-feira, sexta e sábado. Vai ter pelo IBDFAN, IBDFAN, Instituto Brasileiro de Direito de Família. É um congresso que tem autoridades de todo o país para falar assuntos sobre direito de família. Bem interessante. Normalmente, vocês estão entendendo o time, não vai cair nela. Bom, enfim, vamos dar uma olhada. Mas eu estou falando isso porque eu seria um dos palestrantes. Eu vou falar exatamente como você está falando agora. Sobre contratos em direito de família. Porque há uma diferença entre. Essa sexta-feira à noite, né? Há uma diferença entre venda e doação em direito de família. Ou seja, se a pessoa tem um patrimônio e quiser vender, ela pode vender praticamente 100% do seu patrimônio. Se ela tem um patrimônio e quiser doar, ela tem que vender praticamente 100%. Bom, então vamos lá. Eu falei que a pessoa vender pode vender. Então ele pode vender 3 das 5 casas? Pode. Ele pode vender 4 das 5 casas? Ou só com essa casa? Pode. Só que o patrimônio remanescente, ele tem que dividir entre si. Ele não pode contemplar apenas dois. Ele tem que contemplar os é difícil ter um valor. Ele tem que contemplar os Ele pode vender pelo valor que ele quiser. Pode vender pelo valor que ele quiser. Dependendo da idade, se o deve morrer, pode vender. Aí tem uma situação que toda compra e venda, tipo, 496, mas é bem a mesma questão da incidência. Toda compra e venda de pais para filhos, tem que ter a anuência do outro filho. Sim, mas e se ele é de menor? Tem que ter a anuência do outro filho, aí o juiz tem que nomear um curador especial. Agora, veja bem, os pais querem vender o imóvel para o filho. O irmão tem que anuir, tem que concordar. Se o irmão é menor, o juiz vai nomear um curador especial. Os pais querem doar o imóvel para o filho. Esta doação, o outro filho não precisa conseguir. Porque, em princípio, esta doação é um chamado adiantamento de herança. O pai só adiantou a herança para aquele filho. Mas aí, o 50% que ele pediu vai ser descontado desse cara. Isso é um adiantamento de herança. Em princípio. Salvo se ele abrir mão do adiantamento. Ele renuncia ao adiantamento de herança. Mas se ela se paga, ele decide alguém também. Descoberto para voar. Qual que é o nosso fato? Em qual caso? Na compra e venda ou na doação? Se é emancipado, daí o filho vai concordar, o irmão vai concordar, não. O irmão vai concordar. E sendo emancipado, ele pode concordar. Enfim. Não sei não, a gente só falou da compra e venda, entende? Sim, isso não é falecido. Porque, mas aí está a questão. E eu, por isso que eu falo. A gente sempre tem que examinar o caso em concreto. Sempre tem que examinar o caso concreto.
Aí, digamos, daqueles 4 imóveis que ele vendeu, sobrou um. Esse vale 100 mil, esse vale 200, esse vale 300, esse vale 400. Mas este imóvel aqui que sobrou vale 5 milhões de reais. Já mudou o nosso raciocínio. Tem que examinar o caso concreto. Caso em concreto, é isso que eu estou falando. Sim, de repente tem dívida, tem coisa isso. Também que envolve. Eles? Muita coisinha, muito. A pessoa venda, a pessoa pode vender o que vem com ele. Se eu quiser vender 100% do patrimônio, na doação tem que respeitar a meiação. Doação, respeitar a meiação. O que é meiação? Metade. A metade é dos amigos. Por isso que, veja bem, como nós temos diferenças no direito de família e perdendo o Congresso. Diferenças entre contratos de compra e venda no direito de família e contratos de doação no direito de família. São tratamentos diferentes. Eu vou ter 40 minutos para falar, não vai ter tempo. Vai ter tempo. Eu já falei para você. Essa doação tem que ser registrada. Exigindo sim, para que essa doação tenha efeitos contra terceiros, chamados efeitos erga omnes. Erga omnes é uma expressão, bom serve quanto? É uma expressão muito usada no direito. O que é erga omnes? Ou punido a todos. Bom, vamos lá. Não, mas estava na aula, né? Tudo é incidência, pessoal. O que incide? Essa é a questão. Aliás, vou dar um exemplo aqui. Qual é o fato concreto? O pai, os pais doaram o imóvel para o filho. Incide o artigo da doação. Qual é o outro fato concreto? Os pais venderam. Incide o artigo. Entenderam, pessoal? O que incide? Isso que é a questão do problema. O que incide? Qual é o fato social? Bom, aí eu vou fazer incidir aquele artigo. Entenderam? Tudo bem? Tá, pessoal? Bom, e aí? Fato jurídico 900. Vigência quando a lei for publicada e já está em vigência. Então pode prolongar a lei. Ou não, pode entrar em vigência na publicação, é só que ela se atualiza no centro ali. É. E aí a lei tendo vigência, aí ela vai incidir. É quando a lei que já tem vigência vai incidir sobre o fato concreto. Por exemplo, uma lei nunca vai ter incidência no período de vacatio legis. Porque se a lei está em vacatio legis, ela não tem vigência. Se ela não tem vigência, ela não pode incidir. Vamos passar? Na semana passada eu atirei a caneta. Aí digamos que surgiu uma lei. É proibida atirar a caneta em sala de aula. Essa lei ainda está em vacatio legis. Se ela ainda está em vacatio legis, eu posso atirar a caneta. Não estou proibido. Agora, no momento que ela passou a ter vigência e eu atirei a caneta, aí ela vai incidir. Mas por quê? Porque a lei prevê que é proibido atirar a caneta. Vem aqui. Então, a lei está em vigência. No momento que eu atirei a caneta, a lei incide. Eu vou ser punido. Mas só um pouquinho. A lei prevê que é proibido atirar a caneta. O que eu atiro? Um apagador. Se eu atirar um apagador, eu posso. A lei diz que é proibido atirar a caneta. Um apagador eu posso. Porque eu vou poder, mas você entendeu? Se eu atirar o lápis, eu posso. Eu não posso atirar a caneta. Tudo bem? Fato jurídico 400. Pessoal, aqui é só uma introdução, uma breve introdução, sobre o que vocês vão estudar no próximo semestre. Mas são situações que a gente já tem no primeiro semestre, a gente, eu vou dizer assim, a gente já tem que saber que existe. Então, isso é o que eu vou falar. Basicamente, isso que eu vou falar para vocês, vocês vão ficar nas 3-4 aulas. Aulas. São horas. Aulas. Por que fato jurídico lato sensu?
são fatos jurídicos no sentido lato do direito amplo, senso sentido, sentido amplo. Todo e qualquer fato social que é jurídico, todo fato social que é jurídico, ele é um fato do acesso. O que, que eu preciso para o fato ser jurídico? Isso aqui todo. Existência, vigência e existência. Tá. A lei existe. A lei tem vigência. A lei exigiu. A garrafa estava na lata de lixo, eu fui lá e peguei a garrafa. O artigo 1615, agora não lembro, existe, é vigente, incidiu a garrafa. Artigo 2º. Acabou de nascer a criança com vida. O artigo 2º existe, tem vigência, incidiu. A Celeste me vendeu o vadimécum. O vadimécum é dela, eu paguei, manifestei a vontade, ela manifestou a vontade. Artigo 471 existe, é vigente, em si? Bom, mas por que fato lato sensu? Porque dentre os fatos jurídicos, nós temos primeiro os fatos jurídicos ilícitos e os fatos jurídicos lícitos. O que é um fato jurídico ilícito? Contrário ao direito. É quando, cuide bem, o suporte baixo descreve um fato contrário ao direito. Pessoal, crime. Primeiro, matar alguém é um fato social ou não é? Não é um fato social. Sim. Matar alguém é um fato jurídico? Existe lei prevendo? Sim. A lei existe, a lei vigente. Quando a pessoa é morta por alguém, a lei incide. Então esse fato social é um fato jurídico. Só que é um fato jurídico do lado senso classificado como ilícito. É. Vai contra a lei. Oi? Vai contra o direito. Contra a lei. Antes eu peguei a garrafa na lata do lixo. Isso é lixo. Agora, eu furtei a garrafa da André. Ela nem percebe que eu furtei. Esse fato é ilícito. Pega a parezinha branca, ali, tá bonitinha, cristal, daí alguém vai lá e vai fazer a pichação naquela parede branca. Crime ambiental. Prevê a pichação como sendo crime. Ou seja, é um fato jurídico contrário ao direito. Tá vendo? O que é um fato lícito? É quando o suporte fático tem conformidade ao direito. Pergunto, uma compra-venda. A compra-venda do Vadimer, que a Celeste vai me entender. Ele é ilícito? Não, não é ilícito. A fruta que cai sobre o terreno do vizinho é contrário ao direito? Não, não é ilícito. A garrafa que eu peguei na lata de lixo é ilícito? E aí, pessoal, a gente tem que ter um cuidado, porque muitas vezes o mesmo fato, mas dependendo do caso em concreto, ele pode deixar de ser lícito para ser lícito. Como assim? Pois é, a garrafa que eu peguei na lata de lixo é lícito. Mas a garrafa que eu peguei porque eu furtei da Andriele é ilícito. Verdade. A Celeste me vender o Vadimeco é lícito. Agora, o que poderia acontecer? Se a Celeste furtou o Vadimeco para me vender, eu estou comprando o Vadimeco furtado, isso é ilícito. Né?
Pessoal, de novo, o que eu quero mostrar para vocês? O direito é assim. Vamos examinar o caso em concreto. Que nem diz o professor de... A fruta caiu sobre o terreno do vizinho. A fruta pertence ao vizinho. Isso é isso. O vizinho pode pegar a fruta. Agora só um pouquinho. Será que o vizinho não dá? Ah, mas não foi de mão grande, não pegou a fruta que está sobre o nosso terreno? Você furtou. Aí é ilícito. Entendeu? Ah, então a gente tem que sempre examinar. O fato é ilícito. Ah, existem fatos que, pela sua natureza, são ilícitos. Matar alguém que tem que ser ilícito. Entendeu? A gente tem que fazer o exame. Então, por que lá pro senso? Porque ele vai decidir. E aí, pessoal? Ui. Existem fatos, vou só fazer uma referência aqui, que não resultam da vontade da pessoa. São fatos não volitivos. E outros são fatos volitivos. O que significa a palavra volitivo? Vontade. Volitivo. Existem fatos jurídicos? Isso é dentro dos lícitos. Lícitos. Em que a vontade não interessa. Não resumo da vontade. Por exemplo. Nascer com vida. Pessoal, tive vontade. A gente vai dizer assim, mas por que que ela engravidou e por que que nasceu o filho? Pessoal, se é uma gravidez desejada, querida ou não, não interessa. O que que interessa? Nasceu com vida. Ah, os pais são casados, separados, divorciados, tá? Foi um filho a vida fora do casamento, o que interessa é um fato, não volitivo. Se queria gravidez ou não queria, interessa que nasceu comigo. Então, isso é um fato não volitivo. Interessa a vontade. Agora. Só dando um exemplo bem rápido, acho que eu já vi para vocês. Pessoal, vocês são proprietários. Já para esse exemplo, desse terreno, vocês são desse que passa o rio. Pessoal, se o rio que passava aqui, agora o rio passar aqui, isso tem valor jurídico. Se você tivesse umas causas de acessando a propriedade. Eu vou aqui se passar para aqui, agora passar aqui, são um impacto social, porque a lei vai incidir sobre o impacto social, quando ficar caracterizado. Passar para aqui, agora passar lá, 10 metros para cá. Fica qual é o efeito? Claro. Qual é o preceito? Vocês vão ter uma crescente de propriedade. Eu pergunto, esse fato resulta da vontade? Não, o fato da natureza. Então, o fato da natureza tem valor jurídico. Outro exemplo que eu não tenho. Nós temos dois terrenos, pois são confinantes, lindeiros, vizinhos. Aí dá uma enxurrada. E um bloco de terras, deste terreno superior, cai sobre o terreno inferior. Aí tem uma enxurrada. Esse bloco de terras tem valor. Esse bloco aqui pertence a quem? Não pertence mais a esse proprietário que pertence. Porque, por agentes da natureza, houve o deslocamento do bloco de terras. Aí está previsto na lei, isso é um fato da sociedade, está previsto na lei. Pessoal, isso é um fato jurídico? Perdão, é um fato jurídico coletivo? É um agente da natureza, entendeu? Agora, o que são fatos volitivos? São aqueles que necessariamente resultam da vontade. Por exemplo, para comprar, para vender, para doar, para alugar, para prestar um serviço, a gente tem que manifestar vontade. Casamento. Vocês leram na lei no artigo 1514, independente da questão do sexo.
A pessoa somente está casada quando manifesta a vontade de casar na presença da autoridade. Testamento. Não existe testamento sem a manifestação da vontade. Entendeu? Então, existem fatos jurídicos lícitos porque a vontade não interessa. Existem fatos jurídicos lícitos porque a vontade não interessa. E aí, parem. Lá naquela matéria, que eu nem ia falar, mas qualidade, a figura do hábito. Quando o ato é volitivo, o ato pode ser nulo ou anulado. Pode ser. Tá? Tudo bem, pessoal? Ah, então eu arrependo dentro da nossa proposta aqui, que é a proposta do trabalho, no primeiro semestre. Essa matéria que a gente viu aqui, pessoal, ela é muito rasa. Basicamente, a aula passada e a aula de hoje. É todo semestre. Mas por que nós vamos tratar assim? Só até para justificar. Porque ele faz certo ao trabalho. Porque vale que o aluno já tenha esse conhecimento preliminar do que é um fato jurídico. Aí depois você quer. Tá bem? Então você vai ver essa prova.